Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, vim para mais uma abertura de caixa. Dessa vez é a Natura, gente, tá? Que chegou. Chegaram três caixinhas, ó. Aqui tá uma, duas, três caixas. Aqui tá meu boleto. E como as pessoas costumam perguntar bastante, elas querem saber o total de pontos, né? Eu fiz 357 pontos, tá, gente? Então, tá aqui meu boleto, dividi em quatro vezes. E já abri aqui a primeira caixinha, né? Tirei esses sabonetinhos aqui pra deixar na loja de pronta entrega, que o preço tava bom, né? Tirei esses hidratantes aqui, ó, que achei comprando 5, ganhava mais um, comprando 4, ganhava mais um, coisa assim, né? Não lembro muito bem, mas tirei esses dois aqui, que tava na promoção também, pra deixar de pronta entrega. Tirei essas colôniazinhas, que eu acho que isso aqui foi do kit, de um kitzinho, não lembro muito bem. Ah, eu acho que foi do hidratante que eu mostrei agora há pouco, né? Foi o caiaque, que tava com preço muito bom, né? Caixinha de sabonete com três unidades. Tirei 2, 4, 5 sabonetes de erva doce. São muito bons de vender, né? Então, sacolinhas aqui foi que eu consegui, né? Dos pontos que eu tinha disponível. Os pontos que eu fiz, né? Na verdade. Tirei esses desodorantes aqui. Esse aqui foi pedido de cliente. Aqui tem... Isso aqui foi tudo de kitzinho, né? Que eu tirei, de sabonetinhos aqui. Acho que foram 4 desses. 4 kits que eu tirei. Sabonete, já tem, acho que é a colônia também. Deixa eu ver se tem mais aqui. Tem mais um. Aqui foi... Acho que foram 5 kitzinhos. De sabonetes desse. Aqui tá o primeiro, nas outras caixas devem estar os outros, né? E aqui tem sabonetes, já me preparando para os dias das mães, né? Tirei mais alguns sabonetes. Aqui tem 2, 4, 5. Aqui tem as sacolinhas que eu tirei também, né? Já para deixar. E vamos para a próxima caixa. Então, aqui tem os Deos Corporal, que o preço estava muito bom. Tirei para deixar aqui na loja. Tirei 4 dele. Aqui. Aliás, foram 5. Esse aqui foi do kitzinho, né? Foram 3 kits que eu tirei. Um Mo Perfeito. Aqui. Esse aqui também foi do kit. Esses dois aqui. Aqui tem as amostrinhas que eu ganhei. Aqui tem mais hidratante. Aqui tem 2, 3, 4 hidratantes. Muito cheiroso eles, né? As pessoas gostam bastante, né? Aqui tem mais sabonetinhos do kit. Tá aqui. Aqui tem mais a colônia do Humor. Aqui tem mais, ó. Mais sabonete líquido. Mais sabonetinhos desse aqui. Eu sou. Muito gostoso esse sabonete, né? Sou. Aqui tem dois Humor da Minha Vida, que eu prestava muito bom. Tirei para deixar aqui de pronta entrega, né? Aqui tem a Biografia, que foi pedido de cliente. Esses dois aqui, pedido de cliente, né? E aqui tem mais sabonete. Mais 2, 4, 6. Mais 7. Acho que no total foram 25 caixas de sabonete que eu tirei. Aqui tem a sacolinha que eu ganhei e vamos para a próxima caixa, para a terceira. Então aqui na terceira caixa, ó, tem esse máscara, né, para cabelos, que foi pedido de cliente. Esse Urbano aqui também foi pedido de cliente. Aqui tem mais sacolinhas. Tirei mais para deixar, né, já aqui. Aqui tem os hidratantezinhos Corporal, que tava na promoção, né? Tirei 5 deles para deixar aqui na loja. Aqui tem mais sabonete líquido. Mais sabonetinhos em barra. O preço tava bom, aproveitei, né? Então, tirei bastante. Aqui mais. Aqui mais sabonetinhos. Aqui sabonete todo dia. Aqui mais sabonetes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tem mais 8 caixinhas de sabonetes, né? Aqui tem mais sabonete em barra. Essas amostrinhas, foi que veio, né? De brinde. E humor próprio, tirei pra deixar de pronta entrega. Loucuras de humor, também pra deixar aqui na loja, né? Outro loucuras de humor. E outro humor próprio. Aqui tá minha revista, minha Natura e a do ciclo 6. E aqui tem umas caixinhas de embalagens de presente. E o meu pedido foi esse, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um joinha aí. Um beijão, até o próximo vídeo.